Inúmeras vibrações que a Freedom Bar transmitiu para Caribenções, de sinceridade, de amor, de gratidão, de alegria, de paz, de respeito, de um ajudar o outro, não invejar o outro, mas sim para crescer junto, para somar junto, tá bom? Essa é a mensagem de Caribenções, de Freedom Songs para vocês e toda a galera que gosta de reggae music.